Amigo, esse vídeo tá rolando de cantada agora. Homem, homem, não fala nesse vídeo não. Uma semana levando cantada, homem. Pode isso, pode. Não quer conhecer esse convite. Parece que não tem o que fazer, homem. Moça, moça, boa tarde, licença. Posso fazer uma pergunta? Homem, não faça pergunta pra mim não, homem. Palhaçada, toda hora é isso. Toda hora é isso. Negócio de cantada aqui. Moça, calma. Oxi. Caramba. Eu só queria saber onde era o shopping. E no sinal parado, a cabeça voando. Saber que beijar por um minuto você perde 26 calorias. Por isso você tá gordo, né? Gente, se liga na cantada que eu vou dar naquela gata que tá vindo ali agora. Vem comigo. E aí, gatinha? Você tá bebendo muita água? Sim, por quê? Porque eu tô te secando faz tempo. Então, qual é o teu problema? Moço, me ensina. Ensina o quê? Como é que faz pra te olhar e não querer te beijar? Você não quer beijar não, mas... Ah, eu quero! Pegando aquele cara ali agora, da moto. E aí, rapaz, tudo certo? Certo. Queria te pedir uma informação. Qual? Por acaso tu é bombeiro? Não. Não, é que eu queria pegar na tua mangueira. Não, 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 não! Viu, licença, seu namorado é forte, né? Eu acho que ele aguenta chifre, não aguenta? O que você acha? Ah, eu também acho. Não, tô brincando, é brincadeira, pegadinha, pô. É pegadinha, é brincadeira. Deixa eu perguntar pra você, você que foi trocado por mulher? Ele foi trocado por mulher. Não, é que a gente queria saber se você vem de uma versão da mulher, mais. Isso. Não foi isso que você falou, não, mano. O barril rola. O namoro entre eu e você, será que rola? Namoro, cara? Você não saiu, não, mano? Você é louco? O quê? O quê? Você é louco? Não, cara.